Nós estamos voltando para mais um bloco do nosso programa com a maior satisfação aqui, participando da inauguração do Empório Requinte da Azevedo. Olha aqui um dos grandes responsáveis, este veterano aqui, Rodrigo Mendes, tem só 20 anos de idade, mas já conhece muito de gastronomia, né? Estava conversando com ele antes do início da nossa gravação aqui. Você fez curso de gastronomia em Anhembi Morumbi, né, que você fez? Anhembi Morumbi. Anhembi Morumbi, curso de gastronomia. E aqui é o teu laboratório, né? Aqui você vai colocar tudo em prática, né, Rodrigo? Ah, é. Aqui a gente vai poder colocar tudo em prática, tudo que a gente veio adquirindo durante os anos, que a gente já tem padaria, que a gente vem trabalhando com essa área de alimentos, que é uma área bem exigente, né? O pessoal, ele cobra mesmo porque tem o direito de cobrar e ser bem atendido, que é o que a gente espera fazer aqui na Requinte. Desde muito pequeno, Rodrigo, você trabalha com teu pai, você participa, você frequenta, não é? Teu pai é do comércio há mais de 30 anos, né? Ah, sim, né? Assim, ele é português, ele sempre falou pra mim, você tem que trabalhar. Imagina que português tem mania de falar isso, imagina, né? Imagina, né? Não faz o, o perfil deles, não. A Empório Requinte da Azevedo, ela vai ter desde o café da manhã, passando pelo almoço, né, pratos executivos, depois vai ter o chá da tarde, pizzas à noite, quer dizer, para todos os gostos, né, Rodrigo? É, a gente tentou fazer uma casa bem completa, assim, né? A gente se baseou nos modelos de casa de São Paulo, que são, assim, não é só uma padaria, né? Que nem a gente fala antigamente, padaria de bairro. Eles têm de tudo, até pizzaria, lanches, essa área toda de bolos confeitados. É, confeitaria, sim, conveniência. Sim. Me fala um pouco sobre a programação de vocês para os sanduíches, que eu sei que vocês também têm uma variedade grande aqui, Rodrigo. Ah, sim, a gente tem um cardápio de sanduíches especiais com os nomes dos bairros de Santos, né? E cada sanduíche foi bolado de uma maneira para agradar o cliente, com opções desde carne, filé mignon, picanha, salmão. O almoço vocês vão oferecer pratos executivos com quantas opções por dia? No almoço vão ter 3 opções por dia, né? Vai ter uma carne, um peixe e um risoto ou uma massa, que é para as pessoas que não querem comer uma coisa tão pesada. E olha, tem uma programação que inclusive hoje está sendo um avant-première para quem está aqui frequentando, né? O dia, a noite de inauguração, que é um passeio pela culinária de vários países. O Rodrigo, num primeiro momento, selecionou 8 países. Só nessa noite estão sendo aprovados aqui pelo público algo em torno de 4, não é isso? Sim, hoje a gente bolou um cardápio de 4 países, tá passando petiscos desses países, com músicas típicas, bebidas, para o pessoal ver um pouco do que é a Requinte, né? Que não é só a cozinha brasileira, um pouco da cozinha internacional que a gente trouxe para cá também, tentou colocar tudo num ambiente confortável. E hoje tem aqui o que? México? Hoje a gente está vendo culinária do mexicana. México, da Itália, de Portugal e do Brasil. É, e olha, Rodrigo preparou uma coisa muito interessante, que vai ser colocada em prática, né, já ali em meados de janeiro, início de fevereiro, que é exatamente noites, né, serão as noites de quinta, sexta, sábado e domingo, cada uma dessas noites com uma culinária típica de determinado país escolhido por você, né? Isso. Cada fim de semana vai ser um país, vai ser escolhido um país, né, e a gente vai desenvolver a culinária dele com essa intenção do pessoal conhecer o que está distante, né? Que você não precisa ir até o país para conhecer o que eles comem lá. Uhum. A gente vai trazer para cá, fazer um cardápio legal. Uhum. Você vai poder conhecer um pouco de tudo que o pessoal come no dia a dia. Uhum. E que é muito gostoso, né? Sem dúvida. Olha, uma localização que foi um verdadeiro achado, né? Ah, foi. Incrustado aqui na Azevedo Sodré, né? E a gente não estava assim nem procurando, né? A gente já estava bem fixo com 2 padarias. Sim. E assim, o meu tio, o tio do meu pai estava procurando um lugar para os filhos dele e tal, e comentou desse ponto. Meu pai veio ver, viu a rua, conheceu um pouco da história da rua e já na hora falou, é esse lugar que a gente vai ter uma casinha, que vai ser o nosso lugar. Vamos colocar no ar aí uma homenagem bonita que o Rodrigo também fez questão de realizar para o seu pai, né? Em respeito a todo esse... essa trajetória, esse legado, né? Fez questão, né, Rodrigo, de preparar uma placa, de entregar ele. Com certeza, né? Tive que bolar uma homenagem, até porque meu irmão não está presente, então fiz a homenagem... O irmão foi trabalhar em Portugal, né? É, ele está em Portugal, está trabalhando lá, estudando. Ele vai voltar agora também para conhecer a casa, que ele está morto de vontade. Ah, né? Não imagino. A gente só manda foto e foto, agora ele está louco para conhecer. Estou aqui conferindo a inauguração do Requinte da Azevedo. É um lugar lindo,
com gastronomia de primeira e tá de parabéns os proprietários, um lugar maravilhoso, espero muito sucesso e tudo de bom para eles e para o estabelecimento novo. Oi Pedro, são 15, mais de 15 anos de amizade aí com o Rodrigo, a gente sempre batalhando ali junto, torcendo sempre pro sucesso e a gente hoje vendo aqui na inauguração, a gente vê que a casa tá perfeita, eles dedicaram cada detalhe, eles conseguiram, sabe, eles alcançaram o que eles queriam, parabéns, sabe, que eu desejo todo sucesso, que eu tenho certeza que eles vão ter, essa casa tá de parabéns. Aqui nessa inauguração maravilhosa dos amigos, a Lúcia e o Zé, que realmente me surpreendeu pela qualidade, tudo de primeira, e realmente eles merecem, porque além de tudo são meus grandes amigos. Olha, o Rodrigo acabou de comentar conosco aqui que o irmão estava em Portugal, que iria vir para conhecer e a coisa foi mais rápida do que ele imaginava. Estou aqui com o José Ricardo Mendes, ele quase matou a Dona Maria e o seu José do coração. Fez uma surpresa, apareceu aqui sem avisar que chegou na hora exata. Na hora exata, sempre, sempre foi. Como é que foi isso? O Rodrigo já sabia? Não sabia. Também não, também não Rodrigo. Sabia, ninguém sabia. Foi surpresa para todo mundo. Você está um ano mais ou menos em Portugal já, sim, né? Sim, sim. Como é que é o trabalho lá, Ricardo? Então, lá eu tô trabalhando na área que eu me formei. Sim, fisioterapia, né? Isso, fisioterapia e tava atuando na área, fazendo tratamento de domicílio. Mas você saiu daqui, já saiu com colocação lá ou não? Ou foi não, em busca não. De oportunidade? Tive que correr atrás de oportunidade lá. Tá trabalhando onde lá? Em que região? Tava no Porto. Na região norte, por exemplo. Aliás, que é a região ali de origem da família, não é? Isso, é ali perto, é ali do lado. É por trás dos montes, logo ali perto. Que legal. Olha, gente, tô colocando no ar aí as imagens. A mãe se emocionou, o pai se emocionou. Olha, o único que não chorou foi o Pedro Henrique, que tem 4 meses, não estava entendendo muito bem o que estava acontecendo. Que gostoso nessa aproximação e ver mais um grande empreendimento da família, né? Sim, é sempre bom, né? Ver a família crescendo né? E conhecer agora o último membro da família também. Não conhecia ainda, não o Pedro conheci. Henrique. Ele nasceu, eu tava lá. Me diga uma coisa, o Rodrigo. Cumpre o que promete mesmo, é bom na cozinha, É bom, menino é bom, menino é esforçado, dedicado, Se ele formou, né, procura especializar. Isso, também. Ele sempre procura fazer o melhor que ele pode. Parece brincadeira, hoje nós já comentamos aqui com o Rodrigo, estão sendo colocados, né, aos convidados aqui, 4 gastronomias de 4 países diferentes, né? E o Zé Ricardo, ele chegou exatamente na hora que começou a gastronomia portuguesa. Até isso deu certo. Né? Na hora certa, eu já estou acostumado. Né? Já. Bom, Pedro, eu quero desejar muito sucesso por esse novo empreendimento dessa família. Realmente foi uma casa, uma degustação maravilhosa, uma noite linda que a gente teve aqui hoje. E notei muita coisa inovadora aqui na cidade de Santos, como atendimento diferenciado. Eles colocaram uma campainha onde nós podemos colocar a mão assim no próprio porta-guardanapo e chama o garçom e ele vem na hora. Diferenciou um atendimento aqui. Então quero desejar muito sucesso e com certeza e convidar a todos, meu. Muito bacana a nova casa aqui em Santos. Olá, Pedro. Sou amigo do Rodrigo, dono aqui da Requinte Azevedo.
e falar que está muito legal aqui a inauguração. Casa bacana, uma adega de vinho climatizada sensacional. Acho que quem gosta de vinho deveria vir aqui, que não vai se arrepender. Da Requinte da Azevedo, muito feliz por estar aqui nesse novo espaço, está inaugurando aqui nessa rua já tão comercial, tão conhecida, com essa nova proposta maravilhosa. É bom que Santos tenha esse espaço para que todos venham conhecer. Eu desejo toda a sorte do mundo para todos aqui e convido a todos para que venham conferir essa gastronomia maravilhosa.